Galerinha, sejam muito bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Fala pessoal, tudo certo com vocês? Gente, madrugamos por aqui, né? Como todos os dias. Terçamos. Agora são 4 da manhã. Bora lá começar mais um dia e começar mais um vlog aqui com vocês. Hoje a gente vai compartilhar tudo que a gente for fazer por aqui. E resolvemos começar já lá de madruga, né? Logo cedo, da hora que a gente realmente acordou, pra vocês verem como que vai ser a rotina na real. Se vocês gostam muito, muito, muito de acompanhar a nossa rotina, por favor, comece deixando o like. Também, se você não é inscrito, aproveita e se inscreva bem pra fazer parte da família. Estamos aqui, gente, ó. TV ligadinha, terço na mão, ignora a cama bagunçada. Porque literalmente acabando de pular da cama, já tomamos um banho. Que depois do terço a gente tem que correr pra academia. Bora lá começar o dia em oração nessa quaresma. Bom, gente, logo cedo eu já faço o quê, ó? Não pode faltar, né? Já passo o cafezão preto. Para ajudar a gente a acordar também, despertar. Então, essa é a primeira missão já, a hora que eu acordo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vocês pediram e eu atendi. Bom, gente, mais um dia de terço finalizado. E agora a gente tá partindo pro treino, né? Pra academia. A Lu vai começar hoje. Né? O pessoal tava comentando lá no Instagram. Por que que a Lu não treina com o Robson? E aí eu tô tentando, gente. Faz tempo convencer ela. Aí ela fala, ah, eu vou treinar em casa mesmo. Aí agora ela cedeu. E bora, né, mozão? Projeto Fitness 2024. Olha o fitness, gente. Olha esse corpite, Brasil. Tô brincando, gente. É bora, né? Academia é uma paixão antiga minha, só que depois eu me identifiquei muito, muito, muito com treino em casa e tava treinando em casa. Só que bora, gente, vamos nessa junto. Bora, então bora treinar. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Treininho finalizado com sucesso. E aí, mozão, como você se sente? Nossa, mas eu nunca vi como se eu nunca tivesse treinado, oxi. Não, mas é que quando a gente volta, assim, o primeiro dia que eu voltei, eu baqueei, eu senti. Não, tô bem. Se fosse perna, ainda bem que eu me livrei de outra. Bom, já chegamos, tomamos aquele banho e a Lu já tá, ó, na correria, porque ela vai atender, né, amor? Corrida, gente. Viemos voando, não vai dar nem tempo dela tomar café agora, vai começar a hora que ela chegar. E aí eu não vou aguentar esperar ela não, já vou comer porque depois eu vou ter meu lanchinho, então... Ai, gente, bora atender, tô com os braços... Nossa Senhora... Bom, a Lu saiu pra atender e eu então vou fazer meu café da manhã aqui, já tinha colocado os ovos pra cozinhar. E aí eu vou fazer aquela pastinha de ovos, já vou deixar pronto pra 3 dias. E aí... Eu vou comer com pãozinho caseiro da minha mãe. Gente, tava descascando o ovo ali, né? Pra fazer o café da manhã. Ó, a Mora tá aqui esperando que eu vou dar ovo pra elas. Né? Não é pra vocês não, meus amor. Depois eu cozinho pra dar pra vocês, tá bom? Combinado? E olha só esse cafezão da manhã de hoje. Fiz aqui um pão caseiro, né, que minha mãe deu pra gente. Aí coloquei aquela pastinha de ovos, né? Agora o meu plano, ele deu uma mudada, então deu uma enxugada assim nas quantidades. Antes eu comia 2 fatias de pão, agora é uma só. Então coloquei a pastinha aqui, levei na air fryer pra dar essa tostadinha aqui. E aqui é melão com psyllium aqui em cima. E claro, o cafezão preto, né, que não pode faltar.
Atualizações para vocês, galera. Acabei de chegar, a consulta foi realizada com sucesso, foi mara. E agora chegou a minha vez, né, gente, de forrar o bucho, comer um pãozinho com um ovo, para depois dar continuidade aqui no dia. Bom, gente, estava ali garrado na edição de um vídeo, porque essa semana teremos vídeo extra. E agora eu vou fazer meu lanchinho da manhã, ó. Hoje eu vou tomar meu whey. Eu falei pra você que eu ia tomar a creatina no café da manhã, esqueci, você acredita? Também vou tomar um whey. Tô esquecendo de tomar creatina, gente. Enfim, eu vou fazer um lanchinho aqui. Eu vou só levar a maçã no micro-ondas, aí dar uma cozidinha por uns 2 minutinhos. Depois eu faço um creminho com whey e como junto. Fica muito gostoso, pra matar a vontade de um docinho, ó. Top. Ficou assim, ó. Não fica lá dos mais bonitos, né? Mas fica muito gostoso. Combinação. Falei pra Lu, com banana deve combinar melhor, né? Porque junta o whey de doce de leite com banana, a gente lembra do quê? De banoffee, né? Quem que vai dar um glow up hoje? É, pai, que honra e misericórdia do Senhor. Gente, ela estava precisada de um banho, viu? É, a Lu deu, acho que tem o quê? Umas 2 semanas? Umas 3 semanas, gente. E aí, vem com a correria, acabou não dando tempo de dar. A Lu vai dar banho hoje. Por quê? O que, que vai acontecer semana que vem? A gente tá mó apreensivo. Vai dar banho porque precisa, não, sim, vai dar banho porque precisa, porque elas, tadinha, estão muito fedidinhas já. Que a gente já vem se programando pra dar faz tempo. E também, o que, que acontece? O pessoal ligou ontem pra gente. A gente tinha cadastrado elas pra fazer a castração, gente, delas. E ontem o pessoal ligou. E agora eu e a Lu. Agora eu e a Lu, a gente tá com dó ao mesmo tempo. Né? É. Mas então, semana que vem, elas vão fazer cirurgia e vai ser as duas juntas, gente. A gente tá morrendo de dó. Mas enfim, é sobre isso, né? Aí a gente vai dar um banho nelas hoje. Aí na semana que vem a gente marcou pet também pra tosar elas, né? Porque elas estão com os pelos compridos. Como elas vão operar, acho que é bom ficar mais... Ó, Lola, caçando confusão com as pombas, Lola. Deixa as pombas. A gente vai tosar pra deixar elas mais... baixinha, né, pra facilitar os cuidados, enfim. E aí, era pra Lu comandar a cozinha hoje, né, fazer o almoço. Mas aí, como ela está incumbida dessa missão, né, de dar banho nas pitucas... Não. Deixa você dar banho. Eu não consigo, gente, dar banho nelas. Quando eu dou banho, eu embolo elas tudo, enfim, já viu, né? Então a Lu vai ficar incumbida dessa missão. E eu falei, ah, então eu faço o almoço, amor, pra não ficar tão corrido, né? Porque depois a gente quer dar um jeitinho na casa também. E a gente precisa ir no mercado hoje fazer uma reposição de feirinha. Os legumes aqui de casa praticamente acabou tudo. A gente tá quase sem fruta já também. Então vamos aproveitar que hoje é dia de promoção pra ir lá comprar. Então, bora lá fazer esse almoção. Pra hoje eu vou fazer uma carne de panela estilo vaca atolada, porque tem uma mandioquinha que a gente comprou na compra. Então vai ser isso. Vou cozinhar a carne com a mandioca. Eu acho que eu vou fazer um arrozinho integral pra complementar. E acho que eu vou fazer esse arroz com brócolis que tem aqui, pra ficar bem gostoso assim, sabe? Então, bora lá cozinhar. Começar temperando a carne aqui, ó, já tá descongelada. Esse corte aqui, gente, é peixinho, tá? Que a gente comprou agora na última compra. E aí eu vou temperar com aqueles temperinhos que a gente sempre usa mesmo. Tempero baiano, açafrão, colorau, sal temperado e pimenta do reino. Beleza? Colocar também um pouquinho de páprica doce defumada, que a gente gosta bastante aqui em casa. Já vou dourar alho e cebola aqui, ó, na panela de pressão. Vou usar metade só, porque o restante eu vou usar no arroz que eu vou fazer. Gente, essas panelas de pressão antiaderente assim, ó. Panela de antiaderente em geral, né? É outra coisa, né? A gente tá capengando com as nossas aqui em casa, porque elas não perderam o antiaderente.
E eu tava até comentando com a Lu, eu acho que foi porque a gente acaba empilhando elas aqui na gaveta, né? E aí como fica uma dentro da outra, eu acho que acabou riscando e aí perdeu o antiaderente. Já vou acrescentar a carne temperada aqui. E agora bora deixar dar uma boa refogadinha. Agora que já deu uma boa refogadinha, eu vou acrescentar um tomate aqui processado. E vou deixar refogar mais um pouquinho. Agora eu vou acrescentar a água aqui e bora deixar cozinhar aí por uns 20 minutinhos na pressão. Bom, vou passar essa panela aqui para trás e vou começar a preparar já nosso arroz. Começar dourando aqui alho e cebola. Bom, alho e cebola já torrou aqui. E agora eu vou adicionar os legumes. Vou colocar a cenoura que eu cortei em cubinhos. Já vou adicionar o brócolis também, ó, que ele é congelado, aí eu já dei uma cortadinha nele ali pra não ficar tão grande. Agora eu vou acrescentar o arroz, vou usar arroz integral hoje, tá? E agora eu vou adicionar a água aqui já. E só esperar cozinhar. Bom, 20 minutos se passaram, carninha já, ó, cozinhou. Agora eu abri, né, tirei a pressão, abri e vou acrescentar aqui a mandioca. Eu cortei mais ou menos meio quilo, tá, gente? Tinha um quilo, só que como eu tô fazendo arroz também, cortei só metade mesmo. E agora eu vou mexer aqui e aí vou voltar pra pressão por mais uns 5, enfim, de 5 a uns 10 minutinhos. Aí a Lu já tá aqui na missão, ó, dando banho primeiro na Lolinha. Gente, a Lolinha faz tanto nó... A Mora também, mas a Lola, assim, é fora do comum, sabe? Não sei o que acontece com ela. Mas eu elogiava tanto a pelagem dela. É que a gente tem que pentear todo dia, a gente é sem vergonha. Mas é muito assim, tipo, às vezes a gente penteia ela, tira o nó, no outro dia já tá com nó, entendeu? É que as duas ficam suando mesmo. É, tem isso também. Tá gostando do banho, Dona? Eita, banho gostoso. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips and paper in the trash. E agora é a vez da Morinha, né, Mora? Mora! Olha a Loriana de capa. Olha a Loriana de capa. Olha o tanto de manchinha que a Mora tem, gente, no, na pele dela, ó. Ela é uma dama, tá, galera? Toda manchadinha. E almocinho pronto por aqui, gente, ó. Olha só essa carninha. Essa vaca atolada não, né? Porque a vaca atolada raiz é com costela, né? Mas, enfim, a nossa vaca atolada aqui, ó. Nossa, coloquei bastante cheiro verde, bastante coentro. A mandioca não cozinhou tanto que eu gostei que cozinhasse, né? Eu deixei por 10 minutos. Aí eu abri, tava meio durinha, eu deixei mais 5. Mas ainda tá durinha. Então acho que aí, provavelmente ela não vai cozinhar. Eu gosto da mandioca bem desmanchando assim, sabe? Mas é que pra carne de panela também não combina tanto, né? Enfim, ficou top, ó. Agora bora comer, experimentar e ver se tá gostosa. E de cá, ó, nosso arroz também bem colorido, ó. Bem bonito. O negócio tá bom, viu? A gente não resistiu, ó. Colocamos uma farinhazinha pra comer com esse caldo aqui. Nossa, tá muito cheiroso, ó. A Lu temperou uma salada aqui pra gente. E pra acompanhar vamos ter também uma pimentinha, que a gente ama. Né, mozão? Nossa, eu tô pensando em água. Bom, pausa almoço por aqui. Agora a Lu tá na missão lá secando as pitucas, né? Enquanto isso eu vou dar uma geral no banheiro. Agora que ela deu banho nelas, pro banheiro ficar limpinho e cheiroso, né? Porque depois que dá banho fica aquele cheiro de cachorro molhado. Então eu vou fazer isso agora, pra depois a gente... dar uma geralzinha na casa, aspirar, passar um paninho, enfim, trocar roupa de cama. Então, bora pra missão. Eu e a Lu, pós-almoço, a gente sempre dá uma descansadinha, mas hoje a gente falou assim, não, amor, não vamos descansar muito não, senão a gente não faz, né? Bora que bora. I don't think that being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow.
I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. E missão finalizada, galera, por aqui. Graças a Deus, duas tomadinhas, banho, ó. Já papara, ela estava morrendo de fome. Robson deu uma limpeza express aqui em casa. Porque a gente precisava limpar mesmo. E também o quarto, depois que a gente dá banho nas pitucas e tal, a gente sempre gosta de deixar bem limpinho, porque fica cheio de pelo, né? Enfim, bora dar um geral aqui pra vocês verem como a casa ficou, ó. Plim, plim. Salinha check, ó. Aquela baguncinha no rack sempre fica, porque entra vídeo, sai vídeo, sempre tem edição. Então a gente sempre deixa aqui porque fica mais à mão. O corredor também tá limpinho. A gente trocou a água das pitucas, bateu o tapete, né, e tal. Ainda não voltamos. Mas o corredor tá limpinho também. Quarto, que era prioridade hoje, ó. Trocamos roupa de cama. Robson aspirou, limpou tudo certinho aqui. Tá bem gostoso o quarto. Banheiro também lavadaço, ó. Robson trocou o tapete, trocou as toalhas. Tá molhado porque a gente acabou de tomar banho. Pitucas perfeitas aqui, né, mãe? Pitucas limpinha, check. Gente, a barbinha delas são mais amareladinha assim mesmo, viu? Tomar água e tudo mais. Fala, pessoal, nós estamos muito celosa, pessoal. Vem cá, dá oi, pessoal. Olha só a Lulinha que veio. Só a Lulinha quer dar oi. A Mora tá fazendo saime, né? Delosa, né, mãe? Bom, quartinho aqui também, ó. Check limpinho. Organizado na medida do possível. E cozinha também. Tudo nos conformes, ó. Graças a Deus. Vai deixar o celular cair lá pra fora, tá? Descansamos? Não! Mas a gente já quer se livrar dessa próxima tarefa. É, vamos agora primeiro lá na farmácia buscar alguns produtos que eu precisei fazer encomenda pra entregar. Acabei pedindo aqui em Pereira mesmo, porque ia chegar mais rápido do que pela internet. É a próxima vez que eu for repor, eu já me organizo pra antes de acabar a gente fazer o pedido e sair mais em conta. Aí depois disso que a gente passar lá na farmácia, a gente vai no mercado comprar algumas coisas de hortifruti, igual o Robson falou. E também algumas coisinhas que falta pra gente comemorar os nossos 4 anos de casamento, né, vidona? Isso aí. Então, bora lá, gente. Bom, já estamos aqui no mercado, vamos começar pegando banana. Hoje tá um pouquinho mais barato, ó, tá R$4,98. Mas ainda assim, né, dos melhores preços, né, gente? Escolhi algumas aqui pra durar a semana. Lu tá pegando cenoura aqui, ó, tá saindo R$5,98 o quilo. A gente pegou uma abóbora dessa aqui, ó, tá saindo R$3,98 o quilo. E a abóbora é bom que é bem versátil, né, fazer purezinho e tal. Então vamos levar uma. Bora pegar tomate, tá saindo R$6,49 o quilo esse italiano aqui, ó. Vamos pegar um leite aqui pra fazer nosso iogurte da semana. Pegar esse da Perlate aqui, ó, tá saindo R$6,19. Pegar um potinho pequeno desse de manteiga também, porque vamos ter nossa sobremesa do nosso aniversário de casamento e estamos sem manteiga lá em casa. Bora pegar o iogurte também, né, para fazer o iogurte para a semana. Pegar esse da Batavo é o mais em conta, gente, R$3,19. Bora pegar um chocolatinho também para a sobremesa do nosso dia, tá saindo R$4,99. Vamos pegar um vinho branco também, porque a gente vai fazer um risotinho no nosso aniversário de casamento, ó. Levar esse da Chalice, que tá saindo R$10,90. Vimos esse vinho aqui, ó, que tá em oferta hoje, tá saindo R$19,90. Achamos um preço até legal, ó, e ele é chileno. Safra 2020, ó. Aí estamos pensando de levar. Ele combina com queijos e massas, tá vendo? Como a gente vai fazer um risotinho com um salmãozinho, acho que vai combinar, né? Acho que vamos levar ele pra experimentar. E bora lá mostrar as compras lá do mercado pra vocês. Pegamos uma abóbora caboteada, essa aqui, ó. Saiu R$10,62. Isso aqui é alho poró. Pegamos duas barrinhas de chocolate.
pegamos tomate, que saiu R$5,66. Bastante banana, que saiu R$12,89. Pegamos cenoura também, que saiu R$6,87. Um iogurte, um leite para fazer iogurte aqui em casa. Manteiga e dois vinhos, um branco e um desse tinto que é para acompanhar o jantar. E o total dessa compra aqui, ó, que vocês gostam de ver, né, ó, saiu R$102,59. Tô guardando as compras aqui e eu vi uma dica falando assim que pra banana não madurar tão rápido, você tem que tirar ela daquela penquinha que ela vem, né? Não pode tirar, tipo, até aparecer a pontinha dela aqui, mas tem que tirar da penca. Então eu tirei, ó, coloquei nessa bacia aqui e vamos ver, né? Geralmente quando a gente compra eu sempre deixo naquela penquinha e vou tirando. Vamos ver se vai funcionar. Gente, 7h30 agora, tô indo lá pro ensaio do teatro, né, da Paixão de Cristo. Esse ano vou participar novamente. Então tá tendo ensaio toda terça e todo sábado. E faz uns dias já que eu não vou, mas tô indo lá agora pra gente ensaiar. E galerinha, voltando aqui para despedir de vocês. Espera muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, mostra pra gente gostou, deixa aqui no like, camarada. E se não é inscrito, aproveita, se inscreve e vem fazer parte da família, fechou? Obrigado pela companhia, fiquem com Deus. Até o próximo, aquele imenso abraço. Tchau. Tchau.